no Fórmula, mais um capturado aqui da Iemai Odeon, que é Vinícius Cantuária. Vinícius, fala aí desse novo trabalho, do novo disco do Vinícius. Bom, é o seguinte, né? O que Vinícius traz pra gente? Pois é, o negócio é o seguinte, esse disco é... Essa notícia é em primeira mão, inclusive nem saiu da Odeon. Me pegou aqui no corredor, né? É o seguinte, eu tô lançando meu terceiro LP, chamado No Brasil. Nu, sem roupa, No Brasil, tá? Esse é um disco que eu tô tratando, assim, de coisas que eu sempre tratei, né? Como o amor, né? E voltado um pouquinho para essas coisas, esses problemas que a gente tem enfrentado, problemas sociais, normais da vida dos cidadãos do nosso país, né? É, você sempre trabalha com enfoque assim em cima da realidade brasileira, dos nossos problemas, tudo mais. Esse teu trabalho tá essa preocupação? É, sempre, meu trabalho sempre teve essa preocupação. Na realidade, eu sempre trabalhei mais com canções de amor, né? Só você, cheio de amor, essas coisas, né? Alguém precisa falar essas coisas. Eu, dessa galera, talvez eu seja o que... Eu acho que eu e o Lulu, né? O Lulu Santos também fala, tem essa a temática do Lulu e minha, mais essa negócio de amor e tal, né? Mas sempre também tem um lado social, né? A gente nunca deixa isso de lado. E além do disco, parece que tem um show agora no... Onde é que é o show? Fala o seguinte, a gente vai estrear no dia 3 de dezembro no Teatro Ipanema. A gente vai ficar 2 semanas, né? De 3 de dezembro, aí tem, são 10 shows. Então tem, galera, tem que contar, eu não sei. É quarta, quinta, sexta, sábado, domingo e na semana seguinte também. Na quarta, quinta, sexta, sábado, domingo. Pra lançar esse disco, né? E além disso, tem uma viagem pro exterior, pra Cuba. Vai pra Cuba? É, vou pra Cuba. Vou ver Cuba lançar. Será que passa na censura isso? Então, se não passar, corta antes. Vou a Cuba. Entendeu? Vou a Cuba, o Chico... Seguinte, sempre tem essa coisa de a Cuba e tal, né? Então eu falo sempre pro Chico, pô, vou a Cuba e tal, não sei o que. E pintou, né? Agora pintou, então eu vou realmente... Vou tocando na banda dele, vou fazer um número lá com ele. Ele quem? Ele, Chico Buarque de Holanda, né? Que é um cara assim que... Não, Chico Buarque de Holanda, né? Gente boa. Entendeu? É isso aí. E olha, então agora pra gente ver no Fórmula 1, o que você poderia nos servir do seu arquivo de clipes antigos desse último disco? É. Então é o seguinte, a gente pode fazer um que eu gosto muito, entendeu? Já que nós estamos falando, já que não vai ser o novo, né? Então já que a gente voltou, deu um flash, me manda um flash total, que tal a gente ouvir Cheio de Amor, que é uma música que eu gosto muito, uma balada linda, que tem a participação de Lulu Santos na guitarra, Cheio de Amor. Cheio de amor, sincero, coisas sem explicação, sem ilusão, moderno. Se você quer, eu quero. Fique inteira comigo, que eu fico inteira contigo. Enquanto houver sentido, largo não, não. Tua mão, largo não. Largo não, não. Tua mão, largo não. Quero você bem perto. Tá desse coração, amor total, completo, yeah. Se você quer, que eu fico inteiro com...
contigo. Enquanto houver sentido, logo não, não. Tua mão, logo não. Logo não, não. Tua mão, logo não. Fórmula Única. Oferecimento Físico e Forma. Tudo para o esporte nos melhores shoppings da cidade.